Rapaziada, suave, mano. Ô tropa, dá uma ajuda lá, mano, no meu canal lá. Passa lá, deixa o like. Tropa, live on. Passa o like, tamo junto, é nóis. Compartilha pra geral aí, tropa, no status. Dá uma força pra nós. Ah, não, fechei. Quem tá falando? E aí, Djalma, suave? Você está me ouvindo? Ué? Calma. Calma aí. Não, eu vou zerar, mano. Eu vou zerar melhor. Calma aí. Deixa eu ver a live aqui pra ver se tá ouvindo. Não, eu vou zerar, mano. Eu vou zerar melhor. Calma aí. Deixa eu. Mano, eu quero ver se o jogo tá funcionando. Se não tiver, eu vou desligar a call. A call não, o bagulho de jogo. Deixa eu ver o jogo, pera aí, eu vou ver o barulho do jogo. Esse punk não era o punk 777? Ele era o punk. Agora ele trocou de conta. Trocou. E aí eu tô com a mesma cara. Agora colocada. Ô tropa, eu tenho que desligar o áudio aqui, senão sua voz não sai e o barulho do jogo não sai. Falou. Ô tropa, eu tenho que desligar o áudio aqui, senão sua voz não sai e o barulho do jogo não sai. Falou. É o Felipe que falou que se destacou em todas as partidas, tá falando. Se o Banco falar que não é fazer a nem tirar, ele vai chamar o Banco. Ah,
Deixa eu fazer um bagulho aqui. Você cai, pega loot, mas não era munição infinita. Tá aqui. Aí o Bunk pegou e ganhou um clique. Solo foi naquele lá. Eu matei o Teles. Eu matei o Teles, também matei o Beraldo. Ah, mas eu já tava numa JB, que nem que eu jogava no meu JB. Salve, tropa. Tá dando retorno, mano. E aí, Djalma? O som tá bom agora? E aí, bom aqui, suave, mano. Ô, Vitor, a imagem tá boa? A imagem tá boa, minha voz tá boa, como que tá a live? Ah não, as vozes dele ficam baixas assim mesmo, não tem como aumentar não. Mas se Deus quiser, mano, nós vai pegar 1.000 inscritos aí. Aí vai dar bom pra nós, 1.000 inscritos. Deus quiser, mano. Vai dar bom, Victor. Tenho fé, mano. Vou pegar meu inscrito. Mano, talvez eu vou fazer live hoje ainda, Victor. Se Deus quiser, mano. Se der certo. Na hora do X-treino, não sei. Na hora do X-treino. Na hora do X-treino eu não vou fazer que eu vou pro aniversário, mano. Naquele cerelo ali? Não, na casa de marrom, direção E e 105. Beleza, cerelo, né? Já vai ser sala. Passou pra casa do bode. Ruxa, tropa. Engolidão. Olha o cara que tá passando aqui na perna. Deu uma bala de 20, dá uma bala pra esse cara, mano. Subiu todo
Se não der hoje, ô Victor, talvez amanhã eu faça, mano. Quem me mandou? E aí, Xandão? Suave, mano? Diogo, deita, deita. Deita-se. Valeu, molecada. E aí, Xandão? Suave, irmão? Dá carona aí, pivete. Dá gel. Sou sombra. E aí, sombra, suave? Olha o ping, moço. Falar o quê pra eles? Falou, Victor. Tamo junto, mano. Obrigado. Eita! Tá travando um pouco, dando uns lag. Socorro. Ah, onde é o cara aqui, velho? É hack, mano. Na primeira partida
Paradão tava, filho. Tá de caô. O cara tomou trilhões. Opa. Na moral, tropa, que isso, que isso, que isso? Aqui, como é que vai? É um prazer te ver. Sou a sua coluna toda semana. Obrigado. Nick, queremos te apresentar uma pessoa. Chave. E aí, como vai? Salve Silva, talarico. Ah, mano, tô no rabo, o cara era rato, mano. Salve Felipe, Tico, Silva, talarico. Let's go com a mão. Deixa. Like. Four. Deixa o like. Opa. Chuk churu ko chuk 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 churu chuk churu ro turu. O Silva é mal feio, parece o bichinho. Eita! Tomou trilhões. Ah, não, mano. Deitei dois, pô. Cadê os caras? Vem isso. Não, mano. Favor. Boa. Boa. Deixa eu ver minha live aqui, mano. Mano, eu tava sem arma de útil. Não, eu dei capa 110 num cara aqui que não sei.
Fala tu, Silva. Até na live lá, pai. Deixa eu ver minha live aqui rapidão, tropa. Eu duvido tu aguentar. Tomou trilhões. Ah, não, mano. Deitei dois. Socorro. Socorro, socorro. Alguém me ajuda. Dei cara na sua cama. Deitei. Já tá no mesmo flyer. Tá com a imagem privada. Agora voltou. Alô, alô! Bota o chão, bota o chão! Roubou o carro. Ele fugiu com o carro? Fugiu. Olha lá, deixa eu ver. Tem outros quadros aqui. Eu vou assistir a live do dia. Tá no celeiro. Tô sem gelo, tô sem gelo. Eu tô com 6 só. É, Sony, Sony. Não, sério, mano. O cara ficou mais de meia hora mirado no meu corpo ali depois de um ano que deu. Mais de meia hora. Tudo! Oi? Tem cara em cima. Não, o jogo já foi direto pra cima da Factory e já veio dando bala, velho. O arco dos tratados, velho. Eu ouvi barulho do soco, fi. Sempre pequeno. Parecia agora mesmo, cara. Sem brincadeira. Tipo, ele já foi pra cima da Factory e já começou dando bala nos caras. Chegou dando bala. Diogo, vai ter denunciado? Porque
Ô, filho, eu tô telando a live. Ô, Silva, eu tô ouvindo o cara dando um soco, mano. Ô Silva, eu vi o cara dando um soco. Eu vou lá pra sua live, e aí conta, dois, conta até 20 e aí manda um salve. Vou lá pra tua live, tchau. Tchau. Ô Silva. Ô Silva, tá me ouvindo? Eita, Diogo Apelão! E aí, Weasley, beleza, mano? Não, né? X-treino mais não, mano. Só hoje à noite, X-treino. Ranqueada essa aqui. O meu X-treino vai começar às 8 horas, mano. Cara aí, tô indo. Tá tendo uma outra atenção aqui. Matei um squad aqui. Ah, buga não. Levou pra gominha essa. Ah, não, mano. O cara tomou 2K, viado. Aí é pica. Vem, Felipe. Vem, Felipe. Dá pra ir não, tô falando. Quer tentar arriscar ele lá? Vem. Nossa, os caras jogou muito agora, quebada.
jogou muito. Não, eu tô passando um óleo no meu dedo, velho. Não deixa meu amor morrer. Olha o Weasley aí na live, aí, moleque. Deixa o like aí, Sil. Ou oh, Silva não, o Weasley. Salve, salve. Mano, eu derrubei o cara de M500, pô. Valeu, Weasley. Tamo junto. Olha o cara lá. Eu tô bugando, mano. Mudei o HUD. Tem cara aqui? Rapaz, dois, três balas de colete, quatro, viado, tava. Já era, agora já era. Mano, não foi três balas isso, tropa? Pelo amor de Deus. Ah, não, mano. Não dá, mané. Três caras aqui. Tô sem gelo, mano. Pelo amor de Deus. Não, suave, ô Tico. Tem problema não. Tem cara lá em cima do morro, lá dentro. Sem gelo. Mano, o cara me deu três balas. Já deixei, mulherão. Vai tomar da direita, de alto. Ai. Calma. Se eu ligar, buga, mano. Ô, Diogo. Você tá falando que tu não tá ao vivo, Diogo? Eu acho que tô ao vivo, filho. Salve, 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 Weasley. Silva. Tá assim, live.
Dagô, meu parceiro, bora pra dar mais uma. Tá lá um cara, o Weasley também falando sei o que lá quando eu vi lá. Eita, ó o famoso! Tamo junto, é nóis! Deixa o like e compartilha. Só tem, vem como diz, se tiver outro microfone. Só vem como diz, se tiver outro microfone. O que você quis dizer, Wizard, que eu não entendi? Fazer o quê? Só vem como se tiver outro microfone. Não entendi, ô Wizard. Eita! Vou parar de seguir porque tá caindo cara. Esses caras estavam separados. Olha o bagulho lagando. A internet lagando. Na live parece que não aparece. Vai parar tudo. Olha. Lagado, mano. Eu tô lagado. Eu tô lagado. Vamos lagado. Cara aqui. Dei bala nele. Calma. Casa amarela. Mais cara. Como esse cara me matou, cara? Vem, Silva. Salvar o Felipe. Ô tropa, se vem aqui, mata e salva eu. Ah não, tem outro porra. Queijo ruim. Tá na árvore aí, Silvio. Mira na árvore ali. Caramba, cara. Como isso? Ah, o Tio caiu. Tá, tropa. Só tem como falar com ele se tiver outro micro. Não, pô, tem nada a ver não, tem. É que porque é por esse aplicativo que não dá, ô.
Ô, Wesley. Os caras não vão jogar mais. Parou, o título caiu a internet. Vamos ver se o Felipe vai. Chamo Tico. Foi mal aí. Eu tive que guardar a porta. Cadê o... aí, mano. Oxi. É isso aí, Weasley. Bora pra nós três, né? E aí, tropa? Suave. Oi, Deus. O carrego. Entendi, o cara varregou. Não entendi o que você falou, não. O cara arregou pra vocês, guilda? Ah não, pô, os caras não entravam na sala, mano. Tava dando ruim. Arregou! Bora, pique. Eita! É, o cara arregou. Eita ferro, tanto de gente. Agora eu morri. Fala tu, Isley. Eita, Ave Maria, quantos squads aqui? Só fui ver agora. Morri. Quatro squads, deve ter tranquilo. Quatro squads. É, nós e 20, cara. Ah, não, M10, viado. Ah, mas seis caras, viado. Papo reto. Amassei, mano, ô louco. Qual foi? Ah, mano, amassei os caras. Deitei um, dei capa no outro. Minha internet tá. O cara matando o Felipe no soco. Peraí, se foi morrer no soco. Cara, como você me reagiu do nada? Bora subir? Sim, gelo.
É, o cara foi pra cima do Felipe no burro. De repente tinha dois. Ó, pra. Derrubei. A de PSS. Gosto. Lá na casa do meio. Tem cara aqui no muro já. Tô com sono, mano. Os menores aliados aí. Os moleques jogam muito, papo reto. O Tico e o Felipe. Um ruxadão. Vamos ver o Tico. O Tico tem visão do cara. Pulou. Olha o squad! Ai! Ai! Eu deixei um cara lá, uma bala, rajou. Matou 4, outro matou 3. 60, 68. Tem kit. 86 e 1, tô cover. Sobe em cima da casa, rápido. O pneu rápido, tem que ser rápido, tem que ser rápido. Já era. Ah, leu, cara, leu rápido. Os cara amassou. Não joguei nada, velho. Aí, Wisda. 875862. Você quer entrar aí, ó? Cadê tu, Silva? Ô, oh, Silva, não. O Wisley. Oito, sete, cinco, oito, meia, dois. Wisley. Cadê tu, viado? Let's go, let's go, let's go, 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 go. Calma, vai. Beleza. Deixa eu colocar o papo, não. O que aconteceu? Ele falou, calma aí. Thank you.
É, tropa. Fala tu, Vitor, talarico dos brabo. Vou dar comida aqui. Opa. Oi, eu fico com o... Ah, DT1, mano. Só capa, mano. Ah, oh, mano. Nossa, tem uma. Se você pegar a negativa, dá pra vir aqui me salvar. Já era. Já era, dá não. Tu me fala, né? Deixa eu ver. É isso aí, trapaios. Amassei um ainda, cara. Deitei um só capa, né? Foi o primeiro squad maior. Eu posso jogar com vocês? Pode, mano. Vou gerar o código aqui, você entra. Calma aí. Que estranho de noite.
Quem vai jogar mais mesmo? Entrei. Entra aí, Z. E aí, bora jogar. ZKLZINN. Ô, mano, você é inscrito no canal? Já se inscreve. Eu tentei voltar ainda, mas não consegui. Bora, elétrico. É você, não é? Acho que é. Se o YouTube abrir hoje. É você, Zene? ZKL, é você que comentou? Eu posso jogar? Se for falar assim, eu tio, se for você. Eu tio, é eu tio. Eita, nojo. Ficou bonito. Fala aí, se der. Ó o lag, moço. Ó o lag. Você vai fazer o... Calma aí, deixa eu entrar aqui. O jogo do X1 vai reiniciar o placar, certo? Vai dar X1, quero ir. Vai dar X1? Beleza, pequeno. Depois nós joga, pequeno. A live tá travando, mano. DPI tá 100, 70, 80. Tá osso. Mas dias melhores virão. Esse aqui só o começo. Se Deus quiser, vou comprar um PC. Vou pegar MC60 e vou matar os caras forte. Vou pegar MP40 ali na frente. O cara é comigo. Ah, não, tá uma bala aqui, velho. Ah, mentira. Paralisa, não. Tá uma bala, velho, o cara. Ai, deitei. Mano, tô muito lagado, velho. Ah, não. Não, velho, oxi. Papara, me aqui, o pau foi. Achei que era você, mano. Fala. Ah, não, é pra pô, você tá com 50, tá com 5 kills, né? Não, 4. Achei que era tu, mano. Depois você entra então, mano. Não, desculpa não, aí. Não, caiu, como você achou a live, ô? Diogo, vem comigo, bora engolir o cara aqui de baixo aqui. Síndrome de. Essa arma que tem couro, né? Ah não, mano, o cara não cai, viado. Papo reto. Na moral, viado. Então, ZKL, como que você achou a live, mano? Fala pra mim. Achei que era você, pô, que tava ali, que entrou, mano. Desculpa aí. Pô, véio, não, mas quando eu gerar, fala só a tag aí também, fazendo um favor. Quem achou que eu ia morrer, digita 3 aí. Pra mim saber que é você, é pro começo, entendeu? Geral. Tá bom que eu vou ficar batendo katana. Ô, namorado. Vou mutar aqui, vou mutar. Tem cara aqui.
Não é que estou na partida. Tô do outro lado. Olha o cara da louca. Olha o cara da louca jogando mesmo. Tinha que fazer, não. Cara da luz grande. Acabou, mano. Entra aí que acabou, mano. Entrei. Los pequenos é los grandes, né? Fala sua tag, mano, pra mim ver. É pequeno, né? É infantil. Pronto. Sei não. Porque esse Kaique é da Los Grandes, acabei de ver. É da Los Grandes. Olha, olha a honra da guilda, olha aí. Vê quanto é que é, quanto é. Como é que é da Los Grandes mesmo? Acho que não é não, hein? É não, mano. Um K 140 e pouco. Tô entrando, beleza. Um K, como assim? Um milhão, né? É. Ah, não sei, cara. Tem guilda aqui, é tipo igual a... Porque, tipo, tem muita gente que sai da guilda e perde honra. E entra mais. Não, o filme é aquela honra. Não perde honra, não. A guilda não perde honra, não. Entrei. Sua tag é sua capa? Chururu, tcharara, chururu. Tô quase despertando porque ele vem ali. Só falta uma habilidade. Uma que quer correr 400 mil quilômetros. Tá mentira, 400 quilômetros. É 400 quilômetros. Olha o menino aí, ó. É você ou. Sua tag é sua capa? É você aqui, mano? Rayan. Rayan. É você, mano? Cara, o máximo que você corre é o quê? 800 em uma partida? Não, é só entrar num contra squad normal e deixar o boneco andando. Ah, mortadela, mano. Na moral, passa assim, passa assim. Mortadela. É você mesmo? Você já conseguiu aquele que inventou ali? Não, não consegui. Falta acho que... Eu tava com zero esse dia. Eu já tinha... Vou começar, pô. Eu já ganhei, só falta essa de correr 400 quilômetros. Eu sou daquela ventaninha do contra squad andando pra parede. Só não. Você agora. O que eu queria era pegar aquela ventania, mano. Aquele ventaninha parece que é pelona. Falaram, né? É, tomara que seja você, ó. Ah, doida. Eu sei agora, depois de atualizar como tá funcionando esse negócio de agarrar. Mas é, tira com o bug de vida infinita, você viu? Vida infinita. Vida infinita. Acho que sim. Não sei. O cara falava que tava dando bom. Diego, bora na pauleira. Se for assim, já vou pular.
Adequado. Bora na pauleira. Desanimado, mano. A internet tá mó ruim, tropa. Ela vê esses dois caras errados. Que errado o quê? O cara que já foi embora. 31. Uma bala? Não, sempre comigo é assim. Uma bala o quê? O cara passa de carro. Tem cara comigo. Tomou trilhões. Agora eu chegando pra papá aqui. Cadê o cara? Ah, não, lá não. Lá central. Tá, pô. Eu fui lutear, mano, mas a maior crocô. Ah, velho, vou ver a live do Joker, né, enquanto não acaba. É, Wizard, jogar sem cal é horrível, cara. Tá achando o cara aqui? É dois, Felipe. Tô com sono também, fi. Desgraça. Meu Deus, fui papar seu loot. É assim mesmo, isso é normal. O cara dando um soco. Acabou. Oi, Weasley. Dirigindo mesmo. Comido, pô, comido. Ó, o gelo. Sai. Churururu, churururu. Oi, é WM? Eu não tô entendendo, sua voz tá cortando. Você quer a W? Daí, vou ver. Eu fui na maior crocô, mano, pra pau o loot do Diogo, velho. O Diogo tá sem cal e tava perseguindo outro cara que eu não sabia que ele não tinha cal. Fui lá pra pau o loot dele e o cara é nas minhas costas que ele tava perseguindo. Eu vi! O cara me finalizou ainda, eu. Nunca mais, véio. Falou. Bora aí, tropa, bora. Vou lá pegar o tio. Não nesse sentido, teu. Nesse sentido do carro. Eita! Aí não é, troca.
Minha moral, mano. Tropa, minha bateria tá acabando, mano. Por isso que começa a ficar ruim. Ah, ouve, mas ele fica mó ruim, fica com delay. Ah, acho que eu vou jogar só essa, mano. Fica um solo. Cara, eu não morro. Não morro. Tô tentando pegar esse mic aqui que eu não tô conseguindo. Aí. Cara, eu não morro. Não, nesse morro, nesse morro da frente. Esse aí. Guerrinha. Uhum. Tu morreu pro cara de lá? Foi? Não. O Diogo tá com a live e ele tá descarregando, ele tá com sono. Thank you.
não sei. O cara aqui no pau. Ô, ô. Cara no 210. Ah, não, bota aqui, ó. Fala, Vitor. Eu tive, fui buscar uns bagulho pra eu comer aqui. Good vibe. E aí, Felipe Cavalcante. Suave, meu parceiro. Oito horas, sala de sistema, mano. Tem gelo? Ah, mosquei de novo. Não, mano, não é possível, mano. Tô moscando. Ai, minha cabeça. Esse pivete que o Rian joga bem, mano. Vou ganhar esse reforço aqui. Eu tô pique nem aqui, mano. Capa. E Felipe, quem és tu? É o Felipe Rodrigues? Do Lava Jato, não, né? Para de deixar na escola. Vai, Duda, atira. Ué, Felipe. Tá saindo a bala, filho. Deixa eu voltar de tirar. Tô de pressão. Ó, o Felpe, tava na cabeça. Ué, lá de cima. Ah, tá, mano. Tem Deus, tá no grupo de estreno. Pode crer, parceiro. Ô, mano, se inscreve aí, dá uma força pra nós. Fazendo um favor? Vai não, pô. Bora um ACTS, uma contra squad. Não, que eu vou jogar por um moleque ali com filtro com um do outro lá. O que é o outro jogo aí? Jogo? Como assim? Comendo maçã, né, Diogo? Como você sabe, viado, que eu tô comendo maçã? Mini, que isso? Caraca, fi, como você sabe? Minecraft? É, falei ontem, cara, do filho do pequeno. O pequeno tava funcionando aí, né? Tá vendo que eu já aproveitei também. Tava pequeno aí. Ah, eu falei, né? Falei, eu acho que eu falei. Esse menor joga bem, mano, esse Rian. Sério mesmo? Tô inscrito já, valeu, meu parceiro. Ô, Victor, tô comendo maçã sim, filho. Baga da hora.
Eita! É a Frozen, é? Não fiz nada, mano. Não tem um. É a tropa, o bagulho tá caindo, mano. Só vi dente. Ah, é, o Meg vai treinar agora. Felipe. Meu rapaziada, vou finalizando por aqui. Tamo junto, é nóis. Obrigado a todos. E é isso. Um beijo no coração. Tamo junto, Vitor. Tamo junto, todos que compareceram aí. É nóis, rapaziada. Abraço. Fui.